A vontade de empreender surgiu lá em meados de 2013. O meu pai, que tinha o mercadinho do Baixinho aqui no bairro Restinga, ficou doente, precisava se aposentar, aquela coisa toda. Então, onde iniciou a nossa matriz, era onde ele tinha o mercadinho do Baixinho. Achei ele empreendedora sem o Sebrae. Não dormia, não tinha paz. Às vezes me falta a gestão. E com o Sebrae, isso foi acordado em mim. Nós participamos de 3 consultorias voltadas à parte financeira. Participei do Ali também. Quando tu começa a ter domínio dos números, tu consegue ter uma melhoria em tudo. A questão de anotar tudo, projetar, seguir o fluxo de caixa foi incrível, que nós não fazíamos. E sim, traz uma felicidade e uma melhoria, não digo só para nós empreendedores, não só para a saúde financeira da empresa, mas para toda a família que está junto com a gente. Hoje eu durmo, eu tenho tranquilidade. E a todos eu deixo a mensagem de que o Sebrae é para mim, é para ti, é para todos nós.